Há quase 15 dias para Páscoa, o que os lojistas não querem é perder vendas neste período do ano. Em Governador Valadares, por exemplo, grande parte dos estabelecimentos já está com os estoques prontos. Esta loja já montou a parreira de ovos de chocolate. O estoque de caixas, de bombons e de produtos relacionados ao período de Páscoa está reforçado. E a procura pelas guloseimas já teve início. Antes da Páscoa já está um movimento bem intenso, né? Então, na semana, as coisas aumentam mais ainda, a tendência é aumentar. Então, tem um estoque garantido para o cliente não ficar insatisfeito. De acordo com a empresa, muitos clientes preferem fazer encomendas. Bastantes cestas já estão preparados, esperando os clientes, né? E é só ligar e pedir que a gente está se assim, reservando, com certeza. Este outro estabelecimento também trabalha com itens para a Páscoa. Barras de chocolates, embalagens e produtos são procurados por quem prefere fazer os ovos em casa. Se comparada ao ano passado, a demanda aumentou este ano. esse ano a gente teve um crescimento né, comparado ao ano passado. O pessoal está valorizando muito mais os ovos feitos em casa. Então, tanto para comprar quanto para fazer. O pessoal está descobrindo que é muito fácil fazer ovo de Páscoa, então a gente vende de tudo aqui na loja. A gente sentiu um crescimento muito grande. É, pelo, é, pela, essa antecipação de já está uma grande procura, uma grande venda, já estamos é, é, conseguindo números bem legais. Então eu acredito que todo mundo está conseguindo enxergar que é fácil fazer com a, com a criançada em casa, é, mais, é melhor comprar dando a preferência para uma confeiteira de casa, entendeu? Então aqui a gente tem desde a embalagem ao chocolate ao ingrediente para fazer o recheio, o embrulho. Segundo a CnC, a Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, o comércio varejista de Minas Gerais deve faturar 273 milhões de reais com as vendas de Páscoa deste ano. A pesquisa da Fecomércio, a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo de Minas Gerais, indicou que quase 40% do varejo tem boas expectativas. O mesmo levantamento revelou que o preço dos produtos teve alta e que o queridinho é o ovo de Páscoa. Os preços estão cada vez mais elevados devido à inflação, ao acúmulo da inflação, gerando então aumento dos custos de produção e de circulação. Outro efeito também é a elevação dos preços devido ao marte e às embalagens diferenciadas para que os comerciantes fiquem mais competitivos no mercado. Nesta Páscoa, o custo médio gira entre 70 e 200 reais, e o principal produto ainda é o ovo de Páscoa, no qual serão presenteados familiares e amigos mais próximos.